Fica! Fala galerinha, beleza? Aqui quem fala é o Davi e no vídeo de hoje estamos aqui novamente com mais um episódio da nossa série de Craft Games. E dessa vez, minha gente, como vocês podem ver ali, estamos no episódio 138. Isso aqui, mano, é um plágio, rapaz. Que não. Plágio é isso aqui, mano? O que você tá falando, velho? O que você fez aqui, Davi? Ué, meu contador de episódios. Mano, sai fora, isso aqui é meu, velho, para. A única não, coisa velho. Que tem de diferente. É a minha ideia tá original, velho. O que você tá falando, Vinícius? Ou vou deixar passar só porque o episódio é 13 o começo ali, beleza? Só por causa de... agora é o seguinte, velho, já dei play aqui, da visão. Nós temos que gravar esse episódio em menos de 9 minutos. Bora. Vamos lá. Galera, o negócio é o seguinte, hoje nós vamos gravar um episódio muito esperado. Na verdade, não foi esperado bosta nenhuma, porque a gente vai minerar pra caramba. Vamos fazer o que, Vinição? Uma farm de redstone? Farm de diamante, de minérios e de lápis lazuli e de tudo mais. Velho, eu falei assim, eu que recomendei isso pro Davi, porque toda vez que eu vim participar aqui, ele me chama pra minerar um pouquinho, tá ligado? Vai minerar redstone, tá faltando redstone. Vamos fazer a mega mineração dessa vez e bora tentar conseguir o máximo que der de tudo, Davizão. De duas pessoas, eu acho que vai ser de boa. Não, vai ser de boa, mas realmente, Vinição, acabou a redstone e acabei utilizando tudo que a gente tinha. Acho que lá no outro projeto... Ai, não, velho, tá aqui, ó. Quer ver? Aí... Bota aí no chão, deixa eu ver aí, velho. Tá nos níveis. Não, tá no nível abaixo ainda, tem que pegar mais. Só 3 packs do negócio é triste mesmo, Vinição. Mas tudo bem, vai. Deixa eu organizar esse baú shulker, que só vou deixar as coisas que a gente vai precisar agora. Ó, nesse baúzão, Vinição, a gente já guardou as paradas pra gente fazer uma maquininha pra essa mineração. Ó, ah, tá, pra ajudar na mineração. Sim. Só que isso aí é o seguinte, velho, é só as coisas de redstone. Nós temos que pegar também os beacons. Onde é que tá os beacons? É, eu acabei de pegar um beacon que tá guardadinho aqui. E o outro beacon, mano... Tá espalhado pelo mapa, ninguém sabe onde é que tá. Não, ele tá ali dentro do nosso coliseu, lá. Ô, bicho, seria massa se o beacon tivesse alguma sinalização pra mostrar onde ele tá, né? Ué. Tô zoando. O cara tá doidão. Vai, ó, o vestibular do Minecraft. Quantos blocos de distância um beacon manda efeito? O maior. Um ele manda 50 pra todas as direções. Porém, dois, aí você pode botar um de 100 de distância um do outro. Sim, beleza, então. Agora, velho, vamos ir atrás das picaretas. É o seguinte, eu já tenho aqui duas picaretas que estão encantadas com eficiência 5. E o lance, como vai ser uma mega mineração, a gente vai precisar pegar mais duas pra você. Também com eficiência 5, fortuna, remendo, inquebrável, tudo que uma picareta tem direito. Aqui então, Vinição, ó, pega uma picareta, que eu vou ficar com outra. Então o nosso objetivo é encantar essas duas aí. Eficiência 5, quebrável 3 e as paradas todas. Ou toque suave ou fortuna, é porque não adianta a gente quebrar os bagulho tudo lá, acertar um minério e perder ele, tá ligado? Não, não é que vai perder, mas não vai usar a fortuna nele, aí é tenso. Mano, eficiência 5, fortuna 3, inquebrável 3 e remendo, top. Delícia, da hora, da hora. Agora falta a minha picareta, me ajuda aí, velho, porque tá triste. Tá difícil encontrar os encantamentos certinho. Mas você tem que botar toque suave ou fortuna nessa aí ainda, hein? Deixa eu achar, eu vou te ajudar a caçar um dos dois. Finalmente, mano. Toque suave, Vinícius, não acredito, velho. Ó, eu não sei se deu pra vocês entenderem, mas a ideia é o seguinte, eu vou ficar com duas picaretas de eficiência 5 e o Vinição também vai ficar com duas picaretas de eficiência 5. Então, o legal é que todas têm quebrável 3 e remendo, mano, ó que da hora. Ô, mano, é tipo assim, antigamente dava pra poder fazer uma mineração completa só com uma picareta, por causa do remendo, aí eu achava diamante e recuperava. Mas eu acho que o remendo deu uma nefada aí e eu acho que ele não vai conseguir mais não, velho. Você vai ter que recuperar depois, hein? É, depois a gente vai ter que voltar direto aqui nessa farm. Vinição, deu trabalho, deu, mas ainda tem algumas coisinhas que a gente precisa pegar pra essa mineração. Ó, a primeira delas... O que que é, mano? Nem tô lembrado mais. Vai ser balde d'água, né? Por causa da lava. Verdade. E também de bastante tocha. Vou falar assim, ó. Leva tocha e leva madeira. Porque você vai conseguir pegar lá nos carvão de lá, tá ligado? Ó, então o nosso ponto de mineração vai ser aqui do lado da nossa pirâmide. Deserto, lugar muito bom. Mano, tá me lembrando, sabe por quê? Que meu ponto de mineração lá no meu mapa também era do lado de uma pirâmide, só que eu tirei a pirâmide depois. Né? Era? Ah, verdade, né, Vinícius? Caraca, velho, nem lembrava disso.
Bom, agora é fácil. Pra gente começar o sistema de armazenamento dos itens que a gente vai pegar nessa mineração, vou começar a colocar muito baú, mas tipo, baú pra caramba mesmo, velho. Ai, eu acho que assim tá legal. Ah, acho que isso é mais do que o suficiente, tá, Visão? Porque eu fiz uns testes aqui, ó. Se a gente cavar 200 vezes 100, deve dar mais ou menos uns 25 mil blocos. Porém, dois de altura, 50 mil blocos mais ou menos. Uhum. Então imagina aí, 50 mil blocos, vai precisar aqui mais ou menos de uns 15 baús. E isso aqui tem mais do que 15, tá ligado? Você tá doido, velho. Eu tô até ficando assustado, Vinícius, com o tamanho desse negócio. Ô, maluco, você tá fazendo um bagulho aí sem explicar nada? Explica aí pro pessoal o que tá rolando aqui, velho. Mano, eu tô fazendo agora, Vinição, o sistema que vai organizar todos os itens que a gente colocar no carrinho. Ah. Aí ele sobe aqui e vai jogar tudo dentro desses baús. Ah, vai ter um carrinho passando aqui e tal, e aí ele vai despejando o item. Uhum. Pode fazer o teste? Vamos lá, então, fazer esse teste aí, velho. Já tem o item aí dentro? Se tiver pelo menos um item, ele já vai detectar, né, velho? Uhum, sim. Vamos lá, ó, vou mandar lá. Um, dois, três e... Ah, mano... Empurra ele com a bunda ali, Vinícius. Eu vou ter que empurrar esse diacho, velho. Vai, embora, vambora, vambora, rapaz. Entra. Ai. Tá de sacanagem com minha cara, maluco. Tá tirando? Entra lá. Você tem que quebrar o bloco de apoio atrás. Ai, senhor. Deve paciência com esses baús. Manda o carrinho aí pra mim. Ó, ele tem que prender aqui. Vamos lá. Aê, o tempo foi certinho, Vinição. Oh, então a partir desse pedaço aqui, a gente vai ter que levar o trilho pra baixo e levar lá no fundão, onde que vai ser a nossa área de mineração. Vamos fazer o seguinte, ó, vai cavando aí pra mim que eu vou fazer no trilho. A gente acabou de chegar aqui embaixo, só que a gente ainda tem que testar pra ver se o carrinho ele vai conseguir subir lá em cima. Eu não sei não, hein? Consegue, mano, você é louco, esse carrinho é forte, eu confio. Ó, na verdade tem que ser o carrinho vazio o teste, né, porque ele é um pouquinho mais difícil de subir. Vai, ó. Apertei com o botão. Vai lá, meu querido. Vai embora. Vai embora. Tá subindo? Olá, rapaz. O garoto é bom, o garoto é experiente. Ah, ele vai, já vai descer de uma vez, velho. Já que chegou lá, não travou ele, né? Uhum, é. Aí ele voltou aqui pra gente jogar mais coisa dentro, Vinícius. Bom demais, velho. Da hora demais. Maravilha. Ô, Davizão, agora esse outro lado aqui, você vai botar a escada, né? Pra gente subir mais rápido, caso precise. Sim. Aham. Uhum. É, e só pra deixar claro, galera, a gente tá na camada 11. A gente tá pisado aqui na 11. Só pra deixar claro, galera, eu vou botar umas tochas no chão aqui. Porque, fala aí, a camada 11 é uma das melhores pra gente minerar, né? Porque fica em cima da lava. Fica em cima do nível da lava, velho. Porque se você ficar debaixo da lava, é mó chato. Você ficando em cima, você pega ali e joga um balde d'água, né, Davi? Uhum. Já resolve. Aí, rapidinho. Beleza, Vinição. Ó, a escada já tá toda feita aqui desse lado e eu já escutei um barulho. Você tá começando a minerar aí, rapaz? Ó. Já tô aqui pegando, pelo menos esses carvão aqui, esses negócios, já tô. Mas a gente tem que montar o beacon, velho. Senão trabalhador. Não sai de lugar, não. É verdade. Vamos começar então a construir aqui o beacon, Vinição. Vamos fazer nesse espaço aqui mesmo. Um, dois. Ativar aqui a pressa pra gente. Pressa 2 ainda. De novo, essas piadas. De novo, velho. Toda vez que eu monto o beacon, sai essa piada aí. Se não é eu, Vinição. Mas você com a lerdeza dessa, mano, vai lá. Você não ativou não, Zé? Não ativei? Ai, que burro. Aí, agora sim. Oh, e lembra que a gente vai fazer essa mineração com 3 blocos de altura. É? Você é doido, Davi? Não quer trabalhar, não? Ó, já achei meus primeiros diamantes aqui. Véi, esquece que eu falei. O negócio é o seguinte, Vinícius, nós fazer 2 de altura. Porque eu esqueci que essa daqui é uma mega mineração. A gente já vai minerar pra caramba, então vamos questão de inventar. Questão de aproveitamento, velho, o 2 é melhor. Porque você vê 4 blocos, e se você for quebrar 3, você só vai aumentar só 1 a mais. Só vai ver 5, no caso. Caraca, velho, achei mais diamante aqui ao vivo. Ô, você podia ir lá, tipo, reformar as picaretas pra nós, mano? Que eu tô com uma quase acabando e já acabou uma. E aí, pros dois não ficar parado, me entrega uma das picaretas novas sua aí e pega a minha véia. Beleza, olha só, na verdade, a mais nova já tá bem véia. Mano, eu lembro, velho, antigamente dava, Davi, pra poder minerar inteiro com uma picareta só, velho. Agora não dá mais, o remendo tá, tem algum problema no remendo, ficou mais caro pra recuperar. Ficou mais caro mesmo, hein, mano. Davi, ferrou, véi. Oh my gosh, que é isso, Vinícius? Fudeu, velho. Deu zica na farofa aqui, velho. Agora que eu terminei, Vinícius. Caraca, velho. Bosta, mano. Não teve como, velho.
porque eu era muito fundo do lago e eu não conseguia sair porque eu tinha caído de um buraco. Ah, que merda, velho. Então perdeu as duas picaretas. Ai, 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 eu acho que sim. Mirição, o negócio é o seguinte, parece que a gente terminou de cavar aqui a nossa primeira cavernona, dá o quê? Um 100%? É, mais ou menos um 110 por 110, né, velho? Porque a gente sempre vai quebrando um pouquinho mais do que o 100. Uhum. É, esse aqui é basicamente todo o espaço que a gente consegue ter feito do beacon, galera. Muito bom, a gente já conseguiu item pra caramba, a maioria já tá tudo lá em cima, ó. Deixa eu até mandar esse outro pessoal. Mandar o pessoal lá pra riba. E agora, Vinição, a gente tem que mudar esse beacon de posição pra continuar cavando por aí. Você vai mudar ou você vai pegar aquele novo? É, tem um outro aqui, né? Tem, verdade, né? É, não acho que nem compensa a gente tirar esse do lugar, não. Vamos construir outro que vai ser bacana. Oh, como a máquina tá nessa direção, Davi, eu acho que a gente ficar seguindo muito lá pro fundo fica muito distante, tá ligado? É. Vamos vir pra esse lado aqui, ó, pra trás dela, que eu acho que vai ser melhor. Ó, vamos pedir mais ou menos o seguinte, ó, aqui já puxou já mais ou menos uns 55 blocos de lá, vamos puxar mais uns 55 pra lá. No caso aqui a gente tá 203, ó, vou pra menos 150 ali. Já tem até diamante na estrada aqui, moleque. Ah, moleque, esse lugar aqui é bom. Ô, Davi, fala o seguinte, ó, pega essa coordenada aqui certinha, abre lá em cima que eu vou abrir o lugar aqui, ó. Mano, não sei o que eu tô fazendo, é a coisa mais errada do Minecraft, cavar pra baixo. Mas vamos lá, velho. Relaxa, não tem nada não. Ô, oh, calma aí, não pula não. Não vem não. Não cai não. Caraca, moleque. Tinha uma lava bem aqui embaixo, mano. Calma aí, não para. Não vem ainda não. Deixa eu tampar isso. Vai, pode vir. Sei não. Você veio pegar o balde de lava pra colocar fogo em mim. Você é louco, eu vou te matar. Ah, safado. Eu queria que você caísse lá embaixo, mas ó. Como é que eu faço uma trap dessa pro amigo? Matar e perder tudo é pior. Aí. Tá conectado aqui então, né? Acho que tá. É, já tá no jeito. Deixa eu só botar aqui o pressa pra nós aqui. Aê, garoto. Desse jeito que eu gosto. E ó, já um monte de redstone aqui em volta. Maravilha. Vinícius, o negócio é o seguinte. Na verdade, esse projeto aqui é um projeto pra gente não precisar de redstone nunca mais na vida. É, você tá fazendo mais por conta do redstone, né? Nem por causa de diamante, nem nada do tipo, né, bicho? Sim. Ô, Vinição, eu acho que a gente chegou aqui na última camada, hein, velho? Mano, acabou. Se não acabou, não acaba mais nunca, velho. Que Deus me livra. Acabou o efeito aqui pra mim, mano. E olha só o tamanho disso, não dá nem pra ver o final do outro lado. Caraca, velho, ó. Galera, o tamanho dessa mineração ficou mais ou menos de 200%. O bagulho é doido mesmo, ficou gigantescamente gigante. Velho, e eu gostei desse lugar, velho. A gente conseguiu, parece que nós não somamos, mano. Mas, tipo, toda vez mandava diamante pra lá. Deve estar com muita coisa já, Davizão. Mano, deve estar. Vinição, vamos tirar primeiro esses dois beacons aqui e guardar tudo pra gente ver quanto que ficou lá? Não, mano, eu tô muito curioso pra saber, velho. Muito mesmo. Eu também. Ainda mais que dá pra comparar com a mineração que eu fiz ultimamente, que é o mesmo tamanho. Aí, tiramos o bico d'ouro. O outro bico é de quê? De ferro? Bom demais, terminamos aqui. Ou, oh, eu só não vou tirar esses trilhos aqui, porque se algum dia a gente quiser voltar a minerar aqui, Vinição, é só puxar mais pra longe um pouquinho, né? Pras laterais aí, por exemplo. Ai, velho, eu tô com medo de olhar nesses baús aqui, Vinição. Ou, oh, já tá entregando ali em cima da visão. Tá entregando. Que altura Vinição, que tá os negócios aqui? Tá vazio aqui, tudo em cima. Ah, vamos não, ver. Mas é porque... É porque a gente mandou tudo em caixa chuca, né, velho? Então, só ficou mesmo os minérios. Vinícius, aparentemente esses baús de baixo já estão quase todos lotados. Caraca, velho, eu vi que todos têm muito diamante. Eu tô ansioso pra ver isso. Bora separar essa parada, velho. Você tem baú aí? Bora pegar uns baús e separar aqui fora? Beleza, vamos separar sim. Vinícius, enquanto tu tá arrumando aí o resto dos minérios, eu peguei aqui todos os que a gente precisa quebrar ainda, mano. Todos não, falta esse aqui também. Tem aí que o tio manda aí. Tem mais. Beleza, essa torre vai ser da hora, mano. Tem bastante coisa no meu inventário. Finalmente terminei de fazer essa torre, hein? Caraca, mano, que véio. Torre, hein, velho? Parece aí em Empire State Building. Uhum. E ficou um napolitano da hora, ó. É pior, começou misturado. Aqui, ó, vermelho, preto e o branquinho lá em cima. Ah, tem que ser o cereja do bolo, o diamante lá, né? Se bem que vai ser, a gente vai comer ele primeiro. Sobe aqui que você tem uma picareta boa, me ajuda a quebrar isso aqui, velho. Tá, deixa eu conferir aqui, ó, fortuna 3, então bora. Tá arrumado aí, moço? Tá quase, tá tudo arrumadinho já, ó. Falta só transformar esse bloquinho e esse. E, velho, começa mostrando desse baú aqui, Davi. Não, vou começar primeiro. Aqui, ó.
tem que gostar desse do canto. Esse aqui é o menos legal, porque, tipo assim, você tem farm de ferro e tem farm de ouro, né? Sim, mas sim. Mas tá aí também. Desses dois blocos, eu consigo bastante. Aí, beleza, ó. Aqui a gente conseguiu bastante carvão. Aqui dá um bocado também de lápis lazúlia. E ainda mais que a gente já tá transformando tudo em bloco, galera. Para pra pensar, é muito item. Muito item, velho. Que é tá. Tudo esses blocos vezes 9, né? Cada bloco. Sim, sim. Sei lá, é, acho que é. Ó, agora o próximo baú... Tá, porcaria. Fake. Agora não, esse aqui que é o bom, mano, ó. Que rufem os tambores. Esse aqui é o que tem tudo. Tudo que você precisa aí, dona de casa. Ah, moleque! Galera, olhem só. Deu quanto, Vinícius? 9, 10, mano, 11, 12... Mano, você não vai acreditar, Davi. O quê? Na última mineração que eu fiz, deu sabe o quê? O quê? Isso aí, só que de jeito aqui, ó. Você pegou 7 redstone a mais que eu, velho. Eu juro pra ti, mano. É sério? Caraca, é velho. Sério, que velho. Cagada foi essa? Não, não. Os cagadas teria que ser só isso aqui, né? E diamante, velho, 56 blocos e 5, é coisa pra caramba. Aí você pegou mais que eu peguei só 52. Ah, moleque, ganhei de ser. Rapaz, nem a competição, tá ligado? Mas carvão eu peguei mais, ó. Tava uma bosta, tá ligado? Tá valendo. Pô, velho, eu tô feliz porque, pelo amor, né? Redstone, eu acho que a gente vai precisar por um bom tempo. É, mano, não pode parecer, mas esse episódio aqui foi muito importante, não por causa dos diamantes, que foi, velho. É, mas sim por causa da Redstone, porque agora a gente vai poder dar continuidade com outros projetos aqui. Nossa, que mano, já tava parado faz um bom tempo, hein? Galera, não se esqueça de deixar aquele gostei aí, porque esse episódio é especial, né? 13813 ali e tal, aquele episódio especial. Então, deixa aquele gostei aí, porque deu muito trabalho, velho. Isso aí, muito bem. Também, se não é inscrito no canal, se inscreva, se você é novo por aqui, que é muito importante. Edição... Muito obrigado, mano, por toda a ajuda aí. Se não fosse por você, não junto, teria conseguido, rapá. Teria, não. Teria. Pô, só ia demorar um pouquinho a mais, mas tá bom, né? Mas então é isso, gente. Um grandíssimo abraço, vejo vocês em breve e até a próxima. Fui!